Igreja é viva, igreja é jovem! Valeu! Uau! Uau! Saber qual é? Tem uma passagem bíblica e dessa passagem eu gosto muito. Você quer saber qual é? Você quer saber qual é? Qual é? Galatas 5:1. 5:1. Galatas 5:1. Foi pra liberdade que Cristo me libertou. Galatas. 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 Foi pra liberdade que Cristo me libertou. Agora eu vou falar. Você vai gritar, a igreja é jovem. Eu vou gritar que a igreja é viva. Vocês vão gritar, a igreja é jovem. A igreja é viva. Igreja é jovem. A igreja é viva. A igreja é jovem. A igreja é viva. A igreja é viva. Jovem, a igreja é viva.